29ª Gincana do Amor acontecendo neste fim de semana, sábado e domingo. Estamos aqui com a Mila, ela que é presidente da PAI do município de Canarana. Evento esse que costumeiramente acontece todos os anos, porém, dois anos parado em virtude da pandemia. Retomando as atividades e hoje como que está sendo a realização desse evento. Lembrando que tem o churrasco e ainda tem os leilões ao longo desse domingo. Boa tarde. É isso, boa tarde. Então, estamos aí com sucesso total na Gincana. A galera está super animada, o churrasco está saindo, eu quero que mandem imagens aí do churrasco, delícia. Vendemos bastante, estamos com muito acompanhamento para o churrasco. Tem leilão mais tarde, tem muita coisa boa, tem show do Léo Júnior e o Evandro. Mas o principal foco é esse aqui, né? É a equipe, é a diversão das equipes e tudo que está acontecendo, muito bom. A gente está muito feliz com o resultado, foi bem vendido, está sendo sucesso mesmo. Mila, a gente sabe que todo esse evento ele visa dar uma digamos assim, um fôlego, né, para a PAI, porque precisa ser feita a questão da infraestrutura, tem equipamentos, tem os cuidados, lembrando também que tem todo a ajuda que a comunidade dá para a PAI, mas qual vai ser o saldo ao término desse evento? Vai conseguir equilibrar as contas da PAI? Como fica ainda essa questão financeira da nossa PAI de Canarana? Então, o que que acontece? A gente faz essa gincana todos os anos visando um dinheiro para manter as despesas da PAI durante o ano. Mas agora nós estamos com o projeto da nova PAI, né? Uma big obra ali. Então, o que que acontece? Acaba que a gente tem que trabalhar mais para poder arrecadar mais, para poder dar continuidade a essa obra. Senão, não tem como fazer. Esse ano, então, está puxado e mais voltado para o término da obra. A população está ajudando muito, o ano inteiro, na verdade. Canarana, a gente só tem a agradecer, porque é uma cidade muito acolhedora que abraça a causa. Então, em momento algum, a gente pode reclamar disso. E eu acredito que o resultado dessa PAI esse ano vem para melhorar e para terminar essa obra. Não é possível.